uma folha qualquer, eu desenho um sol. Olá meninas, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores. E hoje nós vamos aprender a fazer o poá, né? Com que a gente faz essas artes lindas aqui, ó. Tá? Como esse laço que eu vou ensinar vocês, tá? Então hoje vai ser, a gente vai aprender agora o poá. Como eu faço? É bem simples, meus amores. Aqui eu preparei tudo para o laço, né? Então, o meu poá, eu faço assim, ó. Eu pego um pedaço de fita, qualquer, que eu quero, na cor que eu desejo, que eu quero fazer o meu poá. Coloco um alfinetinho bem na pontinha, ó. Bem na pontinha de cada lado, tá? Só pra prender mesmo. Porque isso aqui vai precisar secar por 24 horas. E eu uso essa cola aqui, ó. Acripuff, da Acrilex. Eu não tô fazendo propaganda, tá, meus amores? Eu não ganho nada com isso, tá? Eu só tô passando o nome mesmo, por consideração a vocês, tá? Então, ó, Acripuff. É essa tinta que eu uso. Qual é o efeito que ela dá, meus amores? Esse efeito aqui, ó. Ó. De relevo. Ó. Ela dá um efeito de relevo. Tá vendo? Só que ela é a mesma tinta da meia de bebê de antiderrapante. Então, é aquele tipo de tinta, tá bom? Foi essa informação que me passaram, tá bom? E, de fato, o efeito é igualzinho o da meia, tá? Inclusive, você põe a mãozinha assim, ele dá uma certa coladinha. Mas é lindo o efeito, lindo mesmo. Fica bem bonito mesmo, de verdade, lindo. Então, como a gente faz? A gente vai fazer da maneira que é feito nas outras fitas de poá. Por exemplo, ó, uma fita de poá aqui. Ó, então, um, dois, três, um, dois. Um, dois, três, um, dois. Um, dois, três, um, dois. É assim que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer um, dois, três, um, dois, dando um certo espaço, tá? Então, como eu faço? Vou mostrar pra vocês. Ó, pega a tinta, limpa o biquinho dela, tá? E aí, vocês vão fazer isso aqui, ó. Ó, um, dois, três. Então, um na ponta, o outro na ponta, o outro no meio, tá? Dá um espaço, um, dois, tá vendo? Um, dois, três, ó, e um, dois. E aí, vamos indo, fazendo a mesma coisa. Um, dois, três, e um, e dois. Tá? E assim vocês vão fazendo. E faça uma bolinha mais gordinha. Um, dois, três. Um, dois. E um. E dois. E três. Tá? Então, é assim que eu faço. Ela precisa secar por 24 horas. Tá? Por 24 horas. E aí, ela vai ficar dessa maneira aqui, ó, como eu mostrei pra vocês, tá, meus amores? Fica lindo, o efeito dela é simplesmente lindo, muito mimoso, e qualquer arte que você for fazer se destaca, é uma, são bolinhas, né, ou poás, aqui eu só coloquei pra vocês dar uma olhada, ó, que se destaca, dá uma olhada pra vocês verem como fica, ó. É muito lindo mesmo, tá? Esse tipo de poá é lindo, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. É bem simples assim, tá bom?
Só não esqueçam de deixar por 20, de deixar secar por 24 horas, tá? E até o próximo vídeo, meus amores.